A improvisação para mim é o coração da música, né? Entendeu? É um impulso do criativo, é o jorro da ideia, entendeu? É a inspiração. Pode improvisar a coisa mais simples do mundo e ser lindo, né? O importante é você se expressar. Se expressar o seu sentimento, o seu mais belo, porque esse momento de improvisar, todo músico ele quer expressar o mais lindo, o mais rico de dentro de si. Durante muitos anos ele foi parte integrante da música. Com o advento do concertista, do solista, do fim do classicismo para o romantismo, houve um enjaulamento do improviso. Ele ficou limitado às cadências dos concertos. Se você for ver no barroco, por exemplo, antes do classicismo, tem peças de Bach que foram construídas só no improviso, como, por exemplo, Ofrenda Musical. Pode ultrapassar estados de percepções incríveis, sabe? O estado mental, inclusive, né? Você sai da sua própria mente, porque você entra num processo de concentração, num nível de concentração tão incrível que você acaba, a mente ela fica meio de fora. Thank you.